galera, tudo bem? Tudo sim, Marcelo. E essa pipoca aí, tá gostosa? Vocês sabem qual é o sabor dessa pipoca? O sabor eu não sei, mas o cheirinho, tá delicioso. É doce ou salgada? As duas coisas, é uma receita minha. Sabor Praia Seca, vocês conhecem? Sabe por que Praia Seca? Porque ela tem uma cobertura de sal deliciosa. E ao mesmo tempo, ela pode ser doce. Igual toda a beleza do nosso lugar. E por falar em sal, vocês conhecem a história do sal em Praia Seca? A nossa região, ela é banhada pela Laguna de Araruama, hipersalínica. Isso há muito tempo atrás, antes da chegada dos portugueses, o sal se formava aqui naturalmente. E com a chegada dos portugueses, eles ficaram maravilhados com essa formação natural do sal aqui em nossa região. Então, o sal, naquela época, era um produto muito valioso, mas muito valioso, porque ele era utilizado para conservação de carne, de peixe, até para fazer limpeza. O sal era utilizado. Então era um bem de troca, era praticada a cultura do escambo e também era muito valioso. Porém, a coroa portuguesa, de olho nesse bem natural que a nossa região tinha, resolveu praticar impostos altíssimos para quem estava fazendo o cultivo do sal nessa região. Acabou ficando impraticável. Isso só foi derrubado lá em 1801, quando o sal foi liberado novamente. A partir daí, os portugueses começaram a estabelecer salinas em Cabo Frio e de lá chegaram até a nossa querida Praia Seca e a história que se passa a seguir aí no documentário com os salineiros que vocês vão conhecer e passar a admirá-los a partir desse registro histórico que está sendo feito aqui por esse documentário. A partir da década de 1890, com a vinda de várias famílias de Portugal para a extração do sal, que se formou uma pequena comunidade portuguesa aqui. Esse lugar, que era chamado de Restinga de Araruama, passou a ser conhecido como Portugal Pequeno. As festas e os costumes eram todos ligados a Portugal. Naquele tempo, as mulheres trabalhavam em casa e os homens eram pescadores e salineiros. Mas tem gente que conhece muito bem essa história e pode contar aqui para nós. Os meus bisavós, todos quatro, por parte da minha mãe, portugueses, vieram para cá para construir as primeiras salinas. Isso no fim do século XIX. Meu pai era João da Silva, filho de um guerreiro que veio de Portugal chamado Joaquim Silva. Ele foi um dos muitos portugueses que vieram desvendar as salinas aqui na região dos lagos. Meu avô era da família Antunes, minha avó da família Raposo. Já foram nascidos em Praia Seca mesmo, como minha mãe também já nasceu aqui depois. Sei que a nossa salina aqui, Salina Silva e a Salina das Marrecas, foi uma das primeiras a ser construída aqui em Praia Seca. Tinha uma barca pequena, aproximadamente 6 toneladas de sal, que levava até a lagoa. Da lagoa esbaldeava o sal com a outra barca maior. Então, os dias de vento ajudavam eles, que não precisavam fazer tanto esforço físico. E quando não tinham vento, eles iam remando na vara de bambu, levando até chegar em Cabo Frio. Eles levavam, às vezes, uma semana para ir em Cabo Frio e voltar, e às vezes chegava a levar até 30 dias entre ir em Cabo Frio e voltar, às vezes de mau tempo, chuva.
Esse sal chegava lá em Cabo Frio, através dessas lanchas, era descarregado nos navios e lá mesmo eles já faziam as compras das casas. Eles traziam feijão, açúcar, traziam farinha, traziam pó de café, todos os mantimentos para alimentar esse povoado aqui em Praia Seca. Apesar de ficar do outro lado da lagoa, a pequena vila de Portugueses também fazia parte do município de Araruama. E naquele tempo, o nome dessa comunidade ainda não era Praia Seca. Então explica pra gente, João, afinal, por que Praia Seca? Foi dado o nome de Praia Seca devido a esses filhos dos salineiros que saíram daqui de Praia Seca muito jovem para estudar em Araruama. Quando ventava o sudoeste, que a água empurrava para Cabo Frio, a água baixava aqui. Nessa região aqui, as crianças podiam brincar de escorrega. Então as crianças falaram assim lá em Araruama, vamos lá brincar na Praia Seca, porque a praia secava devido à maré do mar e o vento. Uma curiosidade é que o primeiro centro de Praia Seca não era onde é hoje. O centro comercial local ficava em torno da igreja de Nossa Senhora da Conceição. Aqui nasceu o centro comercial de Praia Seca e os salineiros fizeram as suas casas aqui. Foi construída aqui a primeira igreja católica de Praia Seca, Nossa Senhora da Conceição, que aqui está. A igrejinha de Nossa Senhora da Conceição, aquela atual que está ali, foi construída na década de 40. Existia uma anterior àquela, que era menorzinha, e foi desmanchada e fizeram aquela. Aquilo ali foi feito pela minha bisavó, era Emília o nome dela, portuguesa ainda. Ela com os filhos já tocavam essa lina. Agora, aquela igreja, até na minha infância, até era uma coisa interessante, ela era considerada a padroeira de Praia Seca. E era uma igreja, na verdade, que era de todos os salineiros. Tinha um armazém aqui, onde as pessoas vinham comprar os mantimentos. Naquela época ainda não tinha estrada, então o meio de transporte daqui para a cidade de Araruama era o barco. Todo mundo ia com a sua embarcação, atravessava aqui em frente, que aqui do outro lado de lá, é a rodoviária de Araruama, onde tem um pia hoje do ferryboat ali que da barca que atravessa. E ali, naquela época, era o centro comercial do sal aqui de Praia Seca. Começava aí um período de prosperidade, mas se naquela época até carro eles já podiam comprar, ainda não tinha nenhum caminho direito por onde passar. Era só um trilho. Quando um carro encontrava com outro, alguém tinha que arrumar um lugarzinho na beira da pista da estrada para sair, para poder o outro carro passar. E assim foi por muito tempo. Daí em diante começou a aparecer alguns caminhões aqui, e aí já os barcos já começou a ser dispensado, e o sal começou a sair de caminhão, começou melhorando a situação do salineiro. Chegou o momento do auge da atividade salineira. Muitos salineiros enriqueceram naquela época, bombando a economia de Praia Seca e fazendo toda Araruama prosperar. E as salinas tiveram a sua época áurea, na década de 50 e 60, e o início da industrialização do país, o sal tinha um bom preço. Não, foi uma época de ouro, não foi da minha época, foi antes. Mas os salineiros tinham uma condição de vida muito, muito boa, o sal valia muito dinheiro. Muita coisa em Araruama, do modo geral, era feita pelos salineiros. A igreja lá de São Sebastião, que tem aqueles vitrais lá, que são bonitos, os vitrais antigos, você pode ver que vários daqueles vitrais têm nome de salinas, que contribuíram. O cinema Araruama, que não é mais cinema hoje, várias cotas daquele cinema eram de salineiros. O Colégio Araruama, que são cotas também, várias cotas de salineiros. Então o salineiro foi numa época de ouro, né, que eu não vivi, que o sal realmente deu muito dinheiro. E eles faziam muita coisa lá. E além dos seus moradores, aos poucos Praia Seca começou a chamar a atenção de muita gente. Agora não só pelas riquezas, mas pelas suas belezas. Um paraíso escondido logo depois da estrada de terra, que conquistava veranistas, turistas e campistas. E novos moradores que chegavam a cada verão, com o início dos loteamentos e da construção de condomínios. Só faltava o asfalto na estrada. Eu lembro desde criança que meu pai sempre dizia, época de eleição, não, vamos votar em fulano porque vão asfaltar a nossa estrada. E eu, morando em Praia Seca, eu via a dificuldade que meu pai tinha de nos levar a Araruama no período de chuva. Tinha dia que o carro não passava e nós voltávamos. Perdíamos a aula.
Então eu vou tentar de qualquer jeito asfaltar a estrada de Praia Seca. Me candidatei, ganhei a eleição, me tornei presidente da Câmara e um dia eu fui à casa de Paulo Melo em Saquarema. Falei com ele da necessidade que nós tínhamos do asfalto. E ele me disse, mas Hamilton, a gente faz sim. Eu disse, olha, eu preciso disso. Fomos ao governador e começou a tramitação. Saudade também até daquele tempo, que aqui era tudo rústico, tudo difícil, não tinha estrada, mas era muito assim, um tempo calmo, né? A pessoa dormia de janela aberta, andava fora de hora, não tinha perigo nenhum. Você via só casolina, mato, até lá dentro da lagoa. Você via camarão na beirinha, assim. Ó. Uma das minhas patroas, sabe, ela fazia aqueles negócios de matar borboleta, aí pegava aquilo com camarão, com aquela coisa. Carapeba, porumbeba, tudo que tinha de peixe aí na lagoa. Os pescadores vinham, a gente via, eles encostavam as canoas bem pertinho da minha casa, né? Às vezes ia pedir sal lá em casa para poder assar peixe para eles comerem. Logo que eu vim para cá, a gente não tinha essas bacias de alumínio, a gente usava aquelas gamelas de madeira, justo lá do Espírito Santo, aquelas gamelonas. A gente enchia aquilo de peixe. Aí eu dava até para meus parentes que moravam por aqui também. Não tinha estrada, não tinha luz. Aí a gente comprou uma geladeira querosena, trabalhava com aquela geladeira. Tinha que limpar aquele negócio de carvão todos os dias. É isso aí, Praia Seca tem de tudo um pouco. Tem trabalho, tem festa, tem sal, tem pesca. Se tem pesca, tem pescador. Se tem pescador, tem história. E para contar a história do lobisomem de Praia Seca, eu chamo meu amigo Carlos Pescador. Eu cheguei na praia para pescar. E tinha um cara aqui, aí na Praia Seca, que era lobisomem. Meu Deus, esse cara é lobisomem. Mas era lobisomem mesmo. O desgraçado era lobisomem mesmo. Aí eu cheguei na praia, tô pescando, botei as linhas, joguei as linhas, comecei a matar uns pampos, cabeça de uma corvina. E eu disse assim, ó, Norberto, vem cá. Ele tava dormindo, ele e o companheiro. Cadê o agente? O agente tá aí não. Tá, saiu agora. Ih, rapaz, mau sinal. Ele saiu. Quando eu cheguei lá nas linhas, eu fiz um fogo para comer um peixe assado, quando eu cheguei nas linhas, tá aquele cachorro com uma orelha desse tamanho, comendo meu peixe. Eu disse assim, sai daí, bicho, desgraçado. Aí ele saiu, ele não saiu não, eu fui lá para a linha, um cipó, uma vara grande, uma centena nas costas, ele deu um grito, saiu correndo. Saiu correndo, quando chegou de manhã, fui ver quem era, rapaz. Era o desgraçado, ele assustado, o cipó pegou aqui que acabou. Então o pessoal já não existe lobisomem, existe? Existia, existia lobisomem. Não existia João? Tinha aí, João tá aí. Existia. Tinha um tal de Neco Boi aqui, que era um desgraçado. Ele aí, eu disse a ele, escuta, como é que é a reza do lobisomem? Ele disse assim, olha, eu vou te ensinar. Se faz um cachorro, se estica um rabo. Ah, vem um bicho por conta do diabo. Era ele que saía, era um cachorro. Esticava o rabo, eles rezavam e... E eu só não encontrei ele, não, eles faziam coisa. Antigamente havia esses bichos. Praia Seca segue aguardando pós-pandemia na expectativa para mais um capítulo da sua história. A mesma lagoa que foi o berço do sal pode se tornar a principal referência nacional nos esportes náuticos. Depois de ser considerada sinônimo de poluição durante anos, ela pode apresentar um cenário deslumbrante, com águas cristalinas na maior parte do tempo, sendo aprovada até mesmo pelos exigentes e sensíveis cavalos marinhos que passaram a frequentar as praias. O Leonardo Mulim Rebelo é velejador profissional e campeão brasileiro do esporte, e também empresário. Há 18 anos, quando ninguém acreditava que isso pudesse acontecer, ele apostou alto na construção da Upwind Escola Náutica. Em 2010, quando a lagoa já dava sinais de melhora, Leonardo organizou uma etapa do Campeonato Mundial de Windsurf em Praia Seca. Pessoas de todos os lugares do planeta conheceram e se encantaram com a nossa lagoa. Esse mundial foi assim um sonho
que deu muito trabalho, e nós contamos com a ajuda da comunidade de Praia Seca, de todas as pessoas envolvidas naquela época, que foi muito bacana. Primeiro porque nós estávamos falando de Brasil, depois de Praia Seca, que era um local que nunca tinha tido um campeonato mundial, e o que se escutava nas mídias era que a lagoa era poluída. Então a gente conseguiu fazer um campeonato mostrando para o mundo inteiro que a lagoa era maravilhosa. Naquela época as algas já tinham diminuído bastante. E foi assim uma aventura, um desafio, muito trabalho, mas o resultado final foi ótimo, porque depois disso todo mundo começou a olhar com outros olhos para a Lagoa de Araruama, né? Vieram atletas do norte do nosso mundo, como Finlândia, Canadá, Estados Unidos, Polônia, Alemanha, e também os sul-americanos, argentinos, chilenos, equatorianos, entre tantos outros. Velejadores que eu conhecia de todos os campeonatos que eu corria, outros não, e é sempre bom a gente receber atletas de outros lugares do mundo que vêm para cá e ficam maravilhados. Muitas pessoas que vêm para cá ficam perguntando ou pensando: poxa, como seria bom eu ter uma lagoa de Araruama perto da minha casa? E aqui a gente tem, e algumas pessoas não aproveitam, mas convido vocês, venham aproveitar. Isso aqui é um playground maravilhoso. Enquanto o futuro vai apontando para novas possibilidades, vale lembrar que no passado, viver em Praia Seca não era só viver do sal. A pesca era uma forma de aumentar a produtividade e os ganhos dos trabalhadores, que se dividiam entre as duas atividades. Aqui na Praia Seca, eu já fui salineiro, já trabalhei muito salina. Na mesma hora que eu trabalhava, eu pescava. Então eu tinha um patrão chamado Seu Raposo, mas ele tinha pescaria na Praia do Mar. Eu saía da salina e ia para a praia, mas naquele tempo havia peixe. A gente matava 10, 12 mil enxova. E hoje não existe mais, porque o peixe do mar está se acabando. Sou nascido e criado aqui em Praia Seca, pescador. E aqui estamos aqui até hoje, né? Na pesca, tentando ajudar o máximo possível a natureza, sabe? Tentando replantar tudo, mas a nossa atividade mesmo é a pesca. A pesca sempre foi uma atividade muito importante na comunidade e ainda continua sendo. Mas assim como nas salinas, hoje os pescadores enfrentam dificuldades. Os peixes estão sumindo. No meu tempo, que eu tinha 15 anos, não havia essas embarcações bravas. Depois que entrou a internet, tudo mudou. Porque os barcos antigamente, esses pesqueiros, eram tudo por vigia no mastro. Hoje não, eles trocaram equipamento agora pela internet. Hoje é tudo nos aparelhos. Você é igual a televisão, você, a treineira vai rodando e vai andando. É 50, é 500 metros de um lado, 500 metros de hoje. Hoje é tudo interno. Então já apita quando o peixe vem. Naquela época, quando a pesca era mais artesanal, havia mais peixe, mais quantidade. Hoje em dia não. Esses barcos já vêm na certa. E cata tudo. Então, do mar está sumindo tudo. Havia tainha, tainha está sumindo. O paraty nós matava todo ano, nós estamos há 4 anos sem matar um paraty aqui da Praia do Mar. Não tem mais a pesca artesanal, não tem. Nós é que ainda insistimos nela ainda, mas artesanal é muito difícil. Até mesmo na lagoa é tudo no motor, né? Não tem. Antigamente era na vela, no remo, né? Mas não, hoje é tudo mais modernizado. É por isso que o peixe já está sumindo. Então nós matava 40, 50 pampos, que é o pampo era o rei, é o rei do mar. Ainda tinha uma música do mar. O rei do mar ainda é o pampo. Fiz minha casinha, botei dinheiro no banco. Ai meu Deus, se eu pudesse, com o dinheiro do mar, paguei meu NPS. Eu sou devagar, sou um cara honrado. Paguei amanhã e penso que o dinheiro não vai. Hoje eu estou aposentado e hoje ninguém paga mais, porque eu não tenho dinheiro para pagar. Vai pagar com o quê? Hermínio Carvalho, mais conhecido como Tostão, é uma personalidade muito querida em Praia Seca. Ele é descendente direto de uma família de salineiros portugueses. Eu nasci aqui, na Praia Seca mesmo, aqui na Salina mesmo, nesse terreno da Salina. De parceiro, claro, em casa, nasci em casa mesmo.
comecei a trabalhar em Salinas com 6 anos, mais ou menos. Comecei a trabalhar em Salinas. Depois, claro, quando eu tinha 13 anos, eu saí daqui, fui estudar fora. Mas vinha trabalhar no verão, que era as férias, trabalhava na Salinas, continuava trabalhando. E depois, então, saí daqui, me formei, trabalhei em outros lugares, nas empresas. E há 30 e poucos anos que eu resolvi voltar para cá. Aí vim para Salinas de novo. Tostão é filho do ex-prefeito Armando de Carvalho. Ele herdou as Salinas Vigilante e Almira do pai e do avô, que administra e mantém em plena atividade até hoje, sendo um dos últimos salineiros a preservar o legado. Mas ele acredita que a atividade está acabando. Depois, com a advento das salinas do Nordeste mecanizadas, a produção muito grande, o preço do sal caiu e hoje existe uma dificuldade de manter as salinas ao longo do tempo. Primeiro porque as pessoas, os filhos dos salineiros, já não têm mais o mesmo apego que tinham antigamente. E outra, que não existe o atrativo do preço, do ganho. Então, as salinas vão sendo abandonadas aos poucos. E restam pouquíssimas e vão ficar por um pouco tempo, eu acho que não vai ter mais salinas por aqui. Mas é difícil fazer uma manutenção, porque é uma área muito grande, né? Tudo isso aqui, aí você passa em 12 meses, você produz 3 meses. O restante é só manutenção, só perda. Aí é complicado você fazer essa manutenção. Você não tem mais o pessoal que saiba trabalhar em salina. Não tem. Então é difícil você chegar aqui e botar alguém para fazer alguma coisa, porque tem... pegar gente de fora. Se pegar gente de fora, e outra que você não tem como, né? A sazonalidade é tão perversa para a gente, que você não sabe o dia que vai chover, que não vai, que você não tem como legalizar esse pessoal. Nem que você queira, é impossível. Mas você vai legalizar uma pessoa que vem trabalhar 3, 4 dias, chove, para, não sabe o dia que volta. Então tem vários empecilhos para você manter uma salina hoje em dia. Hamilton Carvalho, primo de Tostão, também nascido em Praia Seca, se tornou professor de Geografia, secretário municipal de Fazenda, vereador e presidente da Câmara de Vereadores. Me lançaram candidato a vereador. Candidato a vereador, ganhei presidente da Câmara dos Vereadores. Depois tive um outro mandato. E depois eu larguei a política, porque antes de qualquer coisa eu sou um educador e não um político. E eu comecei a ter muito atrito com muita gente que adorava o microfone, adorava agradar o povo com o microfone na mão. A hora que estava sem o microfone, adorava o bolso deles, mais nada. E isso me deixou estressado muitas das vezes e eu achei por bem largar. Fui cuidar da minha vida. E nunca mais quis saber de política. Não tem como não perguntar como ele se sente hoje vendo o fim da atividade salineira. Continuo ainda amando essa Praia Seca e ficando, toda vez que eu venho aqui, eu olho para a salina que meu pai trabalhava e que eu trabalhava também, da mesma maneira que Tostão, período de férias, todo mundo na salina. E isso me dá uma tristeza grande. Hoje, quando eu cheguei aqui, que eu vi essa salina tão bem cuidada, eu disse, meu Deus do céu, que saudade de Praia Seca. E Praia Seca, naquela época, tinha muita vida. O sal dava vida à Praia Seca. Muita vida. Vendo o histórico, eu não vejo muita saída, não. É um ciclo. Eu acho que fecha um ciclo aqui. Porque não tem como... Salinas virar como em algum lugar de Portugal, eles não produzem praticamente sal. Colhe a flor do sal e faz turismo dentro da salina. Mas lá já é outra atividade, né, cara? Não é aqui. Aqui você fazer isso é muito difícil. E hoje a gente vê a salina acabando, os armazéns caindo, os moinhos caindo. Isso me dá muita tristeza, mas tudo na vida tem princípio, meio e fim. É o ciclo da salina que está chegando ao fim.
Poxa, Marcelo, muito legal essa história. Gostei de conhecer, né? Eu também. Só que agora a gente tem que ir embora, tá? Tchau. Tá, tchau. Há mais de 20 anos, eu e minha esposa morávamos no Rio. E nosso sonho era comprar um terreno para construir uma casa de veraneio. A gente pediu muito a Deus que nos mostrasse o melhor lugar. Foi quando conhecemos Praia Seca e ficamos apaixonados. Construímos e viramos frequentadores assíduos de Praia Seca. Fazendo sol ou chovendo, éramos daquele tipo de veranistas chamados de loucos por Praia Seca. Um dia resolvemos viver o sonho, que é morar nesse paraíso de vez. E vivendo aqui, fiz de tudo um pouco do que eu gosto. Organizei e trabalhei em eventos, carnavais, luaus, desfiles, concursos, campeonatos de futebol e vários projetos na Praça Escola, tanto para crianças como para a comunidade. Na Rádio Comunitária Mar Aberto, apresentei 3 programas, entre eles o Praia Seca de Todos os Tempos, que era o que me dava mais alegria e emoção, sem dúvida. Eu entrevistava as personalidades do local que fizeram e fazem história aqui. Pescadores, salineiros, imigrantes, empreendedores, minhoca da terra e veranistas, loucos por Praia Seca, abrindo espaço para eles contarem as suas histórias e causas. Foram mais de 50 programas, registrando a cultura da nossa gente. E é o que eu quero continuar fazendo. Meu propósito é levar as pessoas a conhecerem e valorizarem cada vez mais esse lugar maravilhoso, onde as belezas naturais, suas salinas, lagoas e mar nos surpreendem. Assim como o nosso povo, que com a sua cultura e sabedoria e simplicidade, nos fazem felizes e nos emocionam. E hoje eu agradeço de todo o coração a todos que fizeram e fazem Praia Seca um lugar feliz de se viver. Aqui em Praia Seca tinha 3 coisas que nós vamos levando devagar. Tinha a lagoa para pescar, a estrada para andar e o mar para a gente olhar. Tá bom? É isso aí. Eu gravei uma música que eu vou te contar, o pessoal gostava muito. Aqui, olha. Sou filho de Araruama, nasci no estado do Rio. Saí da Praia Seca pra pescar em Cabo Frio. Não pesco de caniço, só pesco de anzó. Saí de Cabo Frio pra pescar lá no Peró. Tenho uma mulher, tenho um filhinho. Saindo do Peró pra pescar lá no Manguinho. Matando o Paraty pra não matar o balo. Pescando em saco fora de matar o cara de cavalo. Matando o Paraty pra não encher a caixa. Café das 2 horas, uma garrafa de cachaça. Passei lá na beira, passei lá na Fonseca. Café das 2 horas, é cachaça e carne seca. A gente bebia e comia, minha filha, ó. A gente andava o mundo todo por aí. E toma aqui, vivo. Tá escutando? E assim vai.